Olá, meu povo, estamos aqui para mais um vídeo. Minha gente, no vídeo de hoje, gente, eu vim mostrar para vocês aqui a plantação que a gente plantou outro dia, que a gente mostrou plantando a plantação de feijão e milho. E hoje também a gente vai plantar, a gente não, é o Aldo, vai plantar a macaxeira. Gente, eles vêm ali na casa da irmã dele, da irmã do Aldo, pegar as ferramentas que eles deixam aqui. Aí, como vocês já viram, a gente saiu de casa cedo, não era nem 6 horas ainda, a gente saiu de casa. E a gente vai concluir, fazer aqui o trabalho, tá os dois, porque é rapidinho, porque a gente precisa ir pro sítio. Denise tá no sítio desde de ontem. E a gente tá por aqui, Denise tá lá. E o David já veio de lá hoje, que eles dormiram lá. Gente, seja muito bem-vinda a mais um vídeo. Quem não é inscrito, se quiser se inscrever, se inscreva, que nos deixará grato e feliz. E bora pro vídeo, porque a gente vai mostrar o resultado hoje do milho, do feijão, se nasceu, como é que tá. Gente, graças a Deus deu uma chuvada hoje à noite. E lá também eu vou mostrar para vocês o resultado da instalação da caixa, certo? Que a gente levou no outro dia. Quem assistiu o vídeo até o final viu que o Ado tinha falado com o rapaz do carro. E ele, no mesmo dia que a gente esperou, ele não foi. Aí no outro dia o Ado falou com o irmão Carlinho, porque aqui a gente, quando quer, assim, quem tem carroça é assim, com a bufete, né, minha gente? Aí a gente paga, né, para levar. Aí o Ado falou com o irmão Carlinho. Aí o irmão Carlinho levou e o carro já tava vindo, né? Já tava vindo, mas o irmão Carlinho já tava indo, aí deu tudo certo, graças a Deus. Aí instalou a caixa, vou mostrar pra vocês também como é que tá lá. Certo? Bora pro vídeo que tem trabalho hoje. Foi reservada a casa da minha cunhada. E a gente desceu com a moto porque tá fechada, a gente tiver que passar por baixo do arame. Eu vou ficar aqui esperando. Ó, as mandivas que a gente vai levar pra plantar, macaxeira. Eita, roceiro velho. Só pegou uma enxada, foi? Só pegou uma enxada. Bom dia. Aleluia. Só que não corta. Eita. Aqui não vai cortar nem sebo. Bom dia, pessoal. A terra tá molinha. Bom dia, boa tarde, boa noite. Oi. E a paz do Senhor pra vocês. Vocês estão bem? Olha. Não vou cortar nem sebo agora, minha. Ah, eu vou. Agora pelo que ele percebeu que a enxada tá cega. Gente, chegamos. Gente, como tá lindo a plantação de feijão, olha. Tudo nascidinho, menino. Olha que coisa linda. Até lá. E o Ado tá dizendo que não tá bom de limpar ainda não, porque tá muito pequeno. Chega a terra, mas achar a coisa mais linda. Vocês viram, né, como a gente plantou. Gente, olha isso, que coisa linda. Tá linda a plantação do feijão, ó. Lindo, lindo, lindo. Toda essa parte aqui a gente plantou até lá no pé do espinheiro. Eita, coisa linda. E as árvores também que o Ado plantou, tá tudo bonita, minha gente. Olha. O pé do colorau. Ó, tá pegadinho, tá vendo? Já nasceu até folhinha, olha. Coisa linda. Eita, coisa linda. Lindo, lindo. Olha, quando a gente planta aqui, vê. Assim é a coisa mais linda. Só o milho que eu acho que tá. O tempo tá seco pro milho, não tá, Ado? Tá não, né? É. Mas tá muito. Tá muito bonito. Daqui um dia a gente vai ter muito feijão, não vai? Ó, minha gente, coisa linda. Até lá, tá vendo? É, a gente planta. Quem faz dar o fruto é Deus. Eita, coisa linda. Vamos plantar macaxeira. Aí tá até lá no finalzinho da terra. Não, eu acho que é o tempo também pro milho. Plantar macaxeira agora. Olha que coisa linda, tudo nascidinho. Até lá essa parte.
aqui tá com a coluna arrebentada. Deixa eu fazer a sova da macaxeira. Aqui tá bom tanta macaxeira que a terra tá fofa, né, Ado? Precisa nem... A fofa tá do lado, né, embaixo. Uhum. Minha coluna, só não choro com vergonha. E olha que eu não trabalhei ontem não. E eu tô trazendo, chegando lá. Vamos acordar. Não era, a gente nem lembrou de trazer o feijão. Caminhar no pé da corneta. É pra botar na cova da roça, na bundinha da roça. Feijão mulatinho. Feijão carioca. Dá uma olhada boa, né? Dá uma olhada boa, né? Uhum. Essas tufeiras de capim não deixa dentro não da cova, mas... Beleza. Gente, sempre que a gente planta alguma coisa, tem gente que perguntando a quantos meia macaxeira num lugar bom. Se não faltar chuva pra ela, com 6 meia a gente já come. Né? Se comer em um lugar de vagem areúdo, já dá é, pra comer. Já como aqui não é vagem, a gente já tá com 6 meses. A 6 meses já começa a comer já. Macaxeira. E quanto mais ela nova, mais gostosa é. Boa pra comer. Fininha. A da gente que a gente tem lá no sítio, que a gente tá terminando, já tá velha, aí é enxuta pra cozinhar aí. Mas ela nova é boa, viu? Quanto mais nova, melhor. Aí vai fazer umas 60 covas dessa aqui, pra plantar a maniva, pra gente ir para o sítio. Não. Trocaram as inchadas. Quando ela tava achando ruim, aquela inchada tá muito baixa pra coluna dele. Aí, ele acunhou a inchada só pra limpar, né? Pra cavar tem que ser assim, alta. Cada serviço tem a sua ferramenta. É, porque o Ado foi pegar aquela, só que ela tá muito deitada só pra limpar. Trocou pela dedeza. A dedeza também tá achando ruim. E assim, para cavar, tem que ser a ferramenta, a enxada mais em pé. Quando terminar isso aqui, já tá sofrendo de novo. Oxê, a minha que já tá.
E há três cocos cantando. Passarinho chamado três cocos. Bonito, tá bom, já acabou a maniva. Gente, as manivas tudo num lugar. Tem 63 covas, 64 com essa que David trouxe. Aí todo dia, de manhãzinha, ele vem cavando. Aí já traz a maniva. Oi? Todo dia não, né? Quando tiver um tempo, como hoje. Aí o que ele tá cavando ali já vai ficar sem maniva pra plantar de outra vez, porque as manivas já veio 7, veio 60, não foi, Adu? 60, já trouxe tudo certinho. Aí pra cavar macaxeira aqui, pra plantar, tem que fazer esse trabalho aqui, ó. Fazer a cova, cavar bem fundo, que é pra macaxeira ter espaço pra crescer. Macaxeira, quanto mais a cova é fofa e funda, mais a macaxeira é boa. Porque ela fica linheira e fica sem fiapo. Vai depender, a lavoura vai depender muito do jeito que a gente planta, pra dar boa. Depois tu marca aqui, viu, certo? Aham. Uhum. Onde tá plantando, né? Daqui pra baixo, só. As que não tá com maniva, né? Tá certo. Marcar tudo em nada, essa carreira que você tá fazendo? Só uma, dois, quatro, pra baixo. Tá certo. Passa pra frente, né? Uhum. Aqui atrás não tem nada. Tá. É assim, é assim, né? O olhinho é pra frente. Isso aqui ela é... vai enraizar pra cá, assim. É. A pimenta tá bonitinha, tá vendo? E outro pé de pimenta. E olha o pé de siriguela como tá. De broto. Olha que coisa linda. Essa parte aqui, depois do espinheiro, foi o feijão de arranca. Como tá bonito também. Feijão de arranca. Aquele feijão que a gente plantou, o feijão carioca. Gente, tá lindo, ó. Todo nascidinho. Olha isso. Todo nascido. As laranjas, como tá linda as laranjas. E é até lá embaixo. Tá a coisa mais linda. Até lá os cocos tá tudo verdinho. Pé de manga também, tudo se renovando. Olha os cocos como tá bonito. Tá lindo esse pé de coco. Pezinho de manga, tudo se renovando, crescendo. Isso aqui foi os primeiros. Tudo enxertado. É muito lindo de ver o desenvolvimento das plantinhas. Elas têm vida, a gente planta elas tudo feinha, mas ó. Cuida, cuida logo de se renovar. Ficar uma coisa mais linda, que um dia a gente vai ter muitas árvores frutíferas aqui, viu? Jaboticaba, todo renovado. Gente, que coisa linda que eu encontrei aqui. Olha, o pé de manga de Manuel. Olha, minha gente, que coisa linda. Ele não se renovou como botou um cacho. Olha isso, minha gente. Gente, que coisa linda. Parece que até que é manga rosa. Pela aparência dele. Meu Deus, só Deus mesmo. Olha pra isso. Que coisa maravilhosa. E aqui a gente tem mais coco, são os primeiros, né? Mais coco com mais laranja. Achei que tá tudo verdinho. Que é o começo lá de... do sítio. As primeiras árvores.
que foram plantadas. Isso aqui eu não tô lembrado, mas acho que é o saputi, gente. Olha como tá lindo. Como é que tá o renovo dessa árvore. Coisa mais linda. Nossa, eu fico encantada com o desenvolvimento, né? Das plantações, olha lá. O coco. Tudo lindo, graças a Deus. Vale a pena plantar, viu? Essas terras, terras do Manuel. Esse é o pomar do Manuel. Eu achei encantado. Eu fiquei encantada. Foi com a manga. Deste tamanho. Olha a fruta enxertada como é, tá vendo? Olha o tamanho. Pra botar. Aí aqui vai até lá no começo, perto dos meninos. De fruta. Essa parte de baixo também tem uma carreira. Ou seja, tudo que foi plantado deu certo. Pegou, tá lindo, tá crescendo. Então tá tudo bem por aqui. Terra boa, terra limpa, terra preparada. A menina tá aqui chegando terra no feijão. O quadro disse que eles estão pequenos ainda, mas tá aproveitando o momento, né? Nem todo dia tem tempo, aí aproveitando pra dar um avançar aqui já já. Eles vão ficar maior e vem terminar o resto. Ó, tu não sabe. Tem um pé de manga lá com cacho de flor, coisa mais linda. Coisa linda, menina. É manga rosa, né? É. Fiquei encantada. Não é manga rosa? Rapaz, tá aparecendo. Ou é manga rosa ou é manga palme, eu acho. É um bem pequenininho, menina, mas renovou e botou um cacho, coisa mais linda. Eu tirei as folhas e as flores dele. Sim, e os outros tá tudo renovado, as árvores, tudo renovado, coisa mais linda. Glória a Deus. E a lavoura ficando limpa, né, Ada? Já pensou você deixar o mato tomar de conta? Só que você for limpar, você vai encostar. Dá até preguiça de entrar aqui, eu até ficar aqui. Gente, são 7h33. A gente já tá terminando aqui. Já estão largando aqui pra gente ir para o sítio. Já limpou de lá até cá. O sítio Veduque e Nina. Uhum. Com certeza, ela é um paraíso para ela. Para se esquentar no dia de chuva. É, muito espaço para andar, para correr, para brincar. É. Lá não podia ir para a rua porque a Nina foi para a rua matada, né? Só tava ela, ela. Uhum. Muito perigoso o cachorro na rua. Era perigoso o cachorro na rua para não morder o porro. Agora é perigoso para o povo não matar o cachorro. O povo não morder o cachorro. É. Verdade. Porque também só sai para a rua quando escapa, viu? É o contrário. Mas a gente fica na luta, que ela fica tapeando para não entrar logo. Nino não gosta muito de rua, não. Ele vai e volta logo. Mas Quequeza. Na luta. Mas... Sempre foi do mato. É, Quequeza sempre foi selvagem, né, Ado? Gente, largamos daqui, vamos levar as ferramentas para casa da Adriana e vamos direto para o sítio.
Olha o girassol como tão bonito dela. E eu vou levar uma tomate. Olha que bonito, minha gente. E essa daqui é a melhor semente. Olha. A minha gente, eles estão se fazendo aqui na cesta do Jadson que ele deu, ó, que já tem. Jadson? É. Obrigado, viu, Jadson? Deus abençoe vocês aí. Fazendo lanchinho aqui pra gente ir pro sítio. Eu vou tomar café lá. Lanchinho, cafezinho. Já fui tomar café 3 vezes já hoje. Eita. E no sítio tomo de novo. Deu um abalo bom já aqui, viu? Deus abacate. Gente, olha o que nós vamos levar hoje. A caixa das plantas. Beleza, veio só pra levar. Que não dava pra me levar, não. Aí ele veio com a moto caixote, ó. Malar tudinho o caixote. Banana de enfeite. Começou a chover, graças a Deus. Ainda tem um aqui, ó. Eita, minha. Agora começou a chover mesmo. Gente, a gente vai devagarzinho pra proteger as plantas do vento. O já tá chorando. Gente do céu, choveu, como vocês viram. Olha como é que já tá as estradas. Desse jeito. Gente, travou, ó. Tupiu tudo de barro, nem pra frente nem pra trás. Tem que tirar o barro agora, né? Eu vou descer andando, que tá tão liso, ó. Liso, liso. Que assim, no verão é pior, porque a estrada tá cheia de poeira. Aí quando bate chuva, aí fica que nem um bolo. Fofa. Chovendo é melhor descer. É, quando tá chovendo é melhor. Gente, graças a Deus, né? Pela chuva. Que benção, viu? Travou, ó. Gente, aqui na barreira tem uma morada de coruja. Tem uma ali e tem uma ali. Ó. Uma voa lá pra Embaúba. Tem uma lá na Embaúba. Todo dia que a gente passa, elas estão aqui. Tão bonitinha. Tem hora que ela fica na portinha. Como se fosse uma casinha, na janelinha. Olha essa daqui olhando pra nós. A outra voou também. Tem uma lá na Embaúba. Olha essa. Tá olhando pra mim, disse. Parece com a cara de bubru ela. Elas moram aqui. Olha a casa delas onde é. Elas moram aqui. Atendi que a gente passava chão aqui na portinha. Como se fosse uma inveinha. Olha a outra onde tá. Olha lá. Acho que essa é um filhote. Tão bonitinha. Ah, não, pra andar de chinelo, não. Tá muito liso. Aí, essa moto sai fazendo cobrinha. Eu tô ouvindo, tá bom. Eu tô ouvindo, tava montado de andar de pé. Hein? Eu tava montado de andar de pé. Mais chuva, graças a Deus. Gente, graças a Deus chegamos. O Aldo vai deixar a moto aqui. O Devo já passou. E a gente vai andando. Quem gosta é as plantas. As plantações gostam de chuva. Tudo bonita. Eita, que saudade da minha turma de pata. E das minhas plantas também. Que benção essa chuva, viu? Aqui em cima fica muito alto. É muito seco. Como é que a gente molha, mas fica tudo murchinha. Olha essa. Eu já tô fazendo uma nova plantação dela. Que só tem esse pé que eu trouxe uma sementinha lá. De caruaru. A Benedita também tá tudo sequinha. Só o lírio que não se importa com verão, não. Quanto mais verão, ele fica bonito. É
Essa daqui também, ó. Todo dia tá florida. Agora depois da chuva ela deu uma arriadinha, que ela é bem sensível. E essas daqui, qualquer galinha que a gente planta, ela floresce. Gente, olha a caixa de 1.000 litros onde tá. A de 2.000 litros é que vai abastecer aqui, ó. Hoje a gente tá de férias de aguar, viu? Graças a Deus, hoje a chuva veio do céu, com abundância. Que benção, já vi meu negão ali. Tu não tá conhecendo mamãe não, é? Oxi, é o nego mais lindo da vida dela, esse negão. É o nego mais lindo da vida dela, que ela tava com a saudade. E ele também tava com a saudade, tava. Tava com a saudade, porque ela tava morrendo de saudade do nego da vida dela. Sim, o nego da vida dela, sim. Abraçar papai. Sim, tava com saudade do papai também, foi. Sim, o nego da vida dela, sim. É o nego da vida dela, sim. Presta sim, com certeza. Eu vou ter que tirar essas duas carreiras de bananeira. Pronto. Tem muita banana vingada, né, Ado, pra cortar? Desse lado. Muita banana, graças a Deus, ó. Pena que a banana tem todo canto agora, né? É. No verão, né, Ado? Todo mundo fica barata a banana. A banana comprida também já tá num ponto. Já tá estragando, olha lá. De colher. O passarinho, né? Já estragou já. Gente, como eu disse a vocês, que o lirá, quanto mais verão pra ele fica bonito. Olha que lindo. Nem folha tem, mas olha como é que tá. É. Olha esse, minha gente. Que coisa linda. É o Ado, viu, sim? Que bota um lirá aqui, ó. Olha que coisa linda. Muito lindo. Olha a banana, Ado. Tem que cortar, viu? Tem que cortar, que já tá o passarinho comendo já. Banana comprida. Olha lá. Tá no ponto. É, essas de aí são diferentes. É, essas pampolas a gente trouxe lá da casa da pampola em bisco. Essa já aqui é diferente, né? A dessa? Essa aqui é diferente daquela ali. É. Que bota duas folhas. Essa é muito linda. Linda, linda, linda. Ela fica com aquela fobrinha. Olha, minha gente. A gente tá vendo aqui a diferença das flores. Aqui a outra só bota assim, né? É, a outra só bota um e um coisadinho. Essa aqui bota dois caixinhos, né? Muito lindo. Olha aquele lá como tá lindo. E quando eles fecham, ele fica com uma sainha, né? Macaxeira? Graças a Deus, né? Com chuva tudo nasce. Ó, tá mais até embaixo a banana. É, tem que cortar, viciado. Tem que cortar. E as pampolas também, quanto mais. É outra brotando, né? Gente, é muita fartura. Duas caixas de banana quase bom. Um já tá bom, né? Como vocês viram, já tá amadurecendo. Mas já brotou outra aqui, comprida também. Isso aqui é tudo comprido, essa parte. Uma benção. Só não tô vendo meu nego, meu neguinho. Meu neguinho velho. É. Olha o araçá como tá bonito, todo florado. Todo florado. Depois que poda, né? É, minha gente, tem que podar, viu? Podou. Começa a botar. Mesmo assim é o pé de... O pé de... Como é? De amora. Se podou, começa a botar os frutos. Eita, que chuva benção, viu? Chuva abençoada. Olha as coisinhas maravilhosas de bobó. Bobó já tá escutando as vozes das coisas maravilhosas dela. Olha 11 horas como tá bonita hoje. Toda florida. Eita, que linda. E tem essa daqui que é bem gordinha. A flor. Você já viu minha porquinha que eu transferi? Eita, a porquinha de quê? Muita novidade, né, meu filho? Nossa, olha a novidade dele, minha gente. As plantinhas. Olha que lindo. Tem uma porquinha, não foi? Ela não sentiu, não. Continuou botando normal.
Que lindo. Olha a do ipê com flor. Ela tá tudo florido. Olha, tem flor. Oi? Vai. Que lindo. Tudo florido. Ô, meu veio, você chegou agora, meu veio. Ô, meu veinho, chegou, mamãe. O veinho da mamãe chegou, foi. Eita, veinho, agora que deu fé de mamãe. Foi, veinho dela. Bola, meu veio. Eita, tudo lindo, tudo florido. Olha a do liro. Tá botando um flor. Olha o pé de laranja como tá bonito. Não é? Gente do céu, que linda o pé de ipê, que é essa árvore que a gente plantou. Dificilmente ele florou. A flor. Coisa mais linda. A minha barquinha como tá bonita. E o lado encheu de flor aqui, ó. Coisa mais linda. Eita, olha que bonita, bonita, menina. Coisa linda, olha. Tá a cestinha que Dedeza trouxe, a gente vai plantar, aproveitar o dia hoje, né, que tá de chuva. Gente, e a primavera que a gente plantou desde quando a gente veio morar num sítio, que ela nunca floriu. Começou a florir agora, coisa linda, viu, sim? Olha essa 11 horas, como ela é fofa. Minha flor do deserto caiu, foi a do, uma flor caiu duas, não foi a do? Ô, a do caiu, foi? Caiu duas, mas tem uma aqui, ó. Florinho. Ela dura mais pouco tempo do que a essa filha, daqui, né? Também, eu acho que ela reflori. A primeira, as primeiras que botou. Gente, essa daqui eu tossi ela bem cacheada, sendo do bem. Só que a flor é mais branquinha e bem cacheada eu trouxe. E olha 11 horas e o morango. Olha o tamanho do morango. Ponte as coisinhas bavilhosas de bobó, já tá por aqui, espelhando um bobó. E a neguinha, tu tá aqui dormindo, minha nega, tá todo mundo aqui, tá? Tá todo mundo aqui, né, Cuquinho? Gente, vocês não sabem, vocês não sabem. Não é, Cuquinho, cadê a Nina? Só não tô vendo a Nina ainda. Vocês não sabem que a pichotinha começou a botar ovo, e onde ela vai botar ovo? Dentro das minhas plantas. Eita, pichotinha perreada. Sei não, viu? E cadê a Nina de mamãe que tá aqui toda quietinha aí? Cadê a nininha dela? Cadê? Sim, nunca mais mamãe vem. Nunca mais escutou a voz dela, sim. Mas tá sabida? Oi, nininha, como tá você? Eu tô bem, sim. Você tá bem, minha filha? Eu tô bem, eu tô lindinha. É tão lindinha da mamãe escutando mamãe falando. Tô escutando tudinho, sim. Gente, como vocês sabem, ele já tava aqui no recanto. Ó, o filho de macho véia. A mãe já procurou botar ovo. E tá aqui na luta, viu, sim? Bom dia, amiga. Oi, gente, bom dia. E aí, como foi a noite aqui? Foi boa? Só chuva. Que benção, né? E aqui tem uma dona galinha, mais seus pintinhos. Parando da chuva. Gente, a chuva continua. Olha, minha gente, os guinézinhos como tão grandinho, ó. Essa turminha novinha foi a última turma que o Aldo trouxe. A turminha maior tá grandinha já. Olha isso. Olha a turminha menor. Tudo tirado na chocadeira. A chuva continua, graças a Deus. As bebelotas, tá tudo em casa ainda, as bebelotas. Essa turma aqui que gosta de chuva. Gente, tá tudo em casa, mas tá tudo com cara de quem já veio da chuva. Tudo chambuiada. Eita, turma bonita. E Chico, hein? Chico parece que é, pensa que é bode. Eita, turma bonita, minha véia. Brota que não se contém de ficar lá. Sempre quer vir pra perto. Ô, minha véia. Ô, pessoal, sou beberota. Só Chico que não tá chambuiado, que não foi pra chuva. Tudo com cara de chambuiado, que já foi pra chuva. Gente, vocês lembram que a caixa de 1.000 litros era aqui? Pronto, vou explicar pra vocês. Porque tem gente que disse assim, Ana, como você vai botar a caixa
embaixo dos cocô das bebelotas. Gente, a casa do bebelota é aqui. Aí tem esse espaço todinho. Aqui é a casa dos patos. Ah, os cocô de bebelota não desce pro lago dos patos. O lago dos patos é suja a água, porque ele só vem batendo, nadando, porque eles são patos, né? E pato a gente encheu o lago pra isso. Olha, gente, tá tudo aqui. Isso aqui é o espaço dos patos. Lá do outro lado foi onde a gente botou a caixa de 2.000 litros que vai abastecer todo o sítio. Vou mostrar pra vocês. Gente, deixa eu mostrar pra vocês como ficou aqui o sistema. Não tem a encanação que passava pela casa dos patos. Vinha de lá. O ar trouxe ela pra cá. Aí ela sobe até lá onde tá a caixa de 1.000 litros, onde a gente passou. Gente, eu vim mostrar pra vocês porque tem gente que disse assim. Chamou até a gente de porco, né? Disse que porco... Quem é porco continua sendo um porco, que nem quem diz. A gente só botou a caixa aqui. Por a gente botar a caixa aqui, por ser mole, aí a gente foi chamado de porco. Gente, aqui é mole, mas não é de sujeira não. É mole porque tem fonte de água, então isso aqui é uma riqueza. E a casa das belas, olha lá, gente. Ficou lá. Depois da casa das belas, é o Lago dos Patos. Não chega nada da casa das belas no Lago dos Patos, certo? E aqui também não chega nada, porque teve gente que falou assim, né? É, dessa maneira, que a gente é porco e que a cocô da casa das belas vinha tudo para a caixa. E outro também falou assim, que a gente, como é que bota a caixa abaixo da casa? Gente, pelo amor de Deus, a caixa a gente, quem entende sabe que a gente fez aqui, né? Então acho que não vale muito a gente tá explicando, né? Gente, só agradecer mesmo, olha que maravilha, que riqueza. 2.000 litros de água tem aqui, já tá esborrando. Aí o que esborra daqui, ela vai para a casa dos patos, para o Lago dos Patos, fica um rio. Ela despeja logo lá. Por que a água dos patos é assim? Porque os patos sempre estão nadando. E por ser barro, por ser natural, vai continuar sendo assim, certo? Não tem nada de cimento, nem de piscina, nem nada não. É barro mesmo, é natural mesmo. E os patos gostam disso. Vou vir só mostrar para vocês como é que tá aqui. Aqui a gente tem 2.000 litros de água passando por aqui. Na hora que a gente quiser encher as caixas, só é ligar o motor, que está aqui o motor. E essa daqui, vocês sabem, né? Que é a água que vem lá da fonte. E a caixa aqui a gente sempre limpa, mas sempre que um lodinho, porque é natural. É como um rio mesmo, né? Que entra aqui e desce aqui, ó. Então essa água daqui é água corrente, certo? Ele instalou o motor aqui. Hoje, graças a Deus, não vai precisar aguar nada, porque a chuva veio do céu hoje. Mas esse cano aqui leva água lá pra cima, pra caixa de 1.000 litros. E também pra caixa que abastece a pia. Aí ela passa por aqui. Ela passa por aqui. E tem a encanação que leva água lá pra aquela caixa lá. Aí aquela caixa lá é o que vem para a pia e para o banheiro. E essa daqui vai levar lá para caixa de 1.000 litros. Aí depois que a caixa de 1.000 litros estiver cheia, é que ela distribui água para a plantação. Ficou assim, muita gratidão. Tudo que a gente precisava para o verão. A gente está no meio de dezembro ainda, né? No começo. Então a gente vai precisar sim. Gente, a chuva ficou forte, graças a Deus. Chuva, chuva, chuva. Depois eu vou explicar para vocês lá o sistema. Eita. Glória a Deus. Ficou bom. Lindo. Ficou lindo. Até o croto que tava meio morto ficou vivo, não foi? O croto, graças a Deus, tá vivo. Qual foi que tirou de povo? Ah, qual? Tirou do croto aqui da água. Foi mesmo, ela pegou, foi? Eu acho que não, né? Tava vazio do pé dela aqui, né? Do que ali, mas ela tá com a flor. Tá ela lindo. Já tá tudo. Lindo, lindo, lindo. E essa água escorrendo é mais linda ainda.
Gente, como eu disse a vocês, nem tomei café e cheguei. Ah, tem um cuscuz temperado. Gente, vamos matar a vontade do cuscuz agora. A saga do cuscuz. A gente lutou, lutou, lutou pra comer o cuscuz temperado. Vimos comer aqui no Recanto do Sossego. Eita, tem até um bolinho de... É de quê? Goiabada. Gente, tem até uma mesa de fruta. Abacaxi, caju. Nossa, tem caju. Mamãe, olha o que Denise faz, olha. No supermercado, não tinha fuba, não. Gente, olha... Os funcionários, a minha disse tem a... Olha os pimentão que eu trouxe lá de Jades, coisa linda, gente. Dá até pena de comer, né, não? Gente, a gente vai tomar café agora. Ele já botou o pratinho dele, vamos tomar café, que foi chão, viu, pra chegar aqui, graças a Deus. Eita, que café bom, chega a tá quentinho, é assim que eu gosto, amo. Bora, Bobó, tomar cafezinho. Bobó já tá na pipoca. Não é? Bora, meu povo, tomar café manhói. Cuscuz bom. Gente, antes de vir, os meninos se fizeram lá na festa da Lúcia, que a Lúcia deu a gente. Quando eu falei só já disse, mas foi a Lúcia que levou a cesta para nós. Ela levou uma, já disse. A cesta foi aquela dali, a cesta que já disse levou. E a outra foi Lúcia, que foi dos mimos de comer. A gente... Monique Lúcia. O Instagram dela é Monique Lúcia e o YouTube também, o canal do YouTube. Gente, foi muito legal ver ele, né, encontrar. E agora a gente vai tomar um cafezinho, né? Tá lá, chega, tá limpinho lá na casa da Bela, o Chico. Coisa mais fofa. Chico, direita, menino, mas tá bom, viu? Agora eu vou comer, viu? Quando eu não comi, só comi uma banana. O galo tá cantando. No instante, ele acabou 50 covas. Foi, no instante, daqui um dia a gente tem macaxeira, Manuel, viu? Bastante. Vamos ver quanto foi. Uhum. Gente, tá uma delícia o cuscuz. Quem quiser ver como foi que foi feito, vai lá pro canal do Denise. Mas pensa como tá bom, tá, meu filho? Delícia. Denise, ó, tá terminando, Denise. Muito bom. Tá melhor com banana. Cuscuz com banana é bom. Comer os cuscuzinhos, Bobó. Eu vou comer os cuscuzinhos. Gosta de carne, sim? Os cuscuzinhos bem gostosinhos, Bobó. Vai comer. Tu tem jupinto, viu, Bobochinha? A Nina comeu gingueira. Gente, aí Nina come, viu? Come bem, comidinha. E ela comendo, não é o vigiando, mandou os pintos. Porque ela tá comendo cuscuz. Cuscuz temperadinho. E os pintos ficam querendo comer, né? Ela ficou vigiando ali. Gente, olha a flor do ipê. Bem linda. Dessas árvores. Gente, é um cheiro tão bom. Gente, a árvore não tem quem diga, mas a flor é uma linda. E cheirosa lá também tem, ó. Naquele de lá também tem flor. Eu até aqui plantando. Mas a chuva chegou, mas a família, mas a mulher, porque a galinha, né? No caso, a fêmea dele. Porque agora tá mais ela, viu? Porque ela agora tá botando ovo, já botou 4 ovos. E os filhos tá tudo por aí. Ninguém sabe cadê os filhos de macho velho. Macho velho agora só quer saber de pichotinha. Mas esse macho velho não te ajuda não. Cadê tu, macho velho? Como é que tá tu? Tu tá tudo bem contigo, macho velho? Tu tá? Dá um oi pro pessoal que nunca mais te falou com o pessoal. Hein, macho velho? Tá tudo bem contigo, macho velho? Tá, macho velho? Tu agora tá na boa, né? Pichotinha criou. Olha pra aí, menino. Vem pra cima, vici. Mal o quê? Mal o quê, menino? Olha isso. Vocês estão vendo, né? Macho velho, menino. Olha a menina, menina. Oxe, oxe, oxe. Mas não diga que uma corra dessa tá se achando, porque tem pichotinha agora. Mas pia mesmo uma corra dessa. Menino, olha isso. Mas cria jura, macho velho. Macho velho se achando, porque pichotinha agora tá mais ele. Pichotinha agora não tem mais filho pra criar, tá tudo por aí.
Macho vai solteiro, menino. Sei não, viu? Sei não, isso não, sei não, que é isso não. Eita, macho veio aperreado. E a gente continua aqui na plantação. Aí o Aldo vai plantar o abacaxi e a banana aqui embaixo da fonte. Olha o jardim dele. Vai plantar o pé de pitaia agora. Olha como tá grande. E só falta essa jaque. A gente já plantou aqui umas. A pitaia, ela gosta de... É que nem cacto, né? Gosta de... Do lugar mais seco. A gente vai levar ela lá pra cima. Ali pra cima, mais de galinheiro. Essa daqui eu vou plantar ela num vaso pra deixar ela aqui na área. Aí tem essa que eu comprei. E tem aquela ainda que é... É que nem uma palmeira. Aí eu trouxe um orapronobio dele, que é laranja, afro. Olha isso, minha gente. Ela fecha. Esse minha aqui é rosa. E o dele que eu trouxe come, é comestível. O Aldo vai botar a pitaia aqui mesmo, porque ela já sobe aqui no pé de IP. Não tem som, senão não vai botar som. Mas ela gosta de sol, viado, a pitaia. Tem sol aqui, né? Gente, o Aldo terminou de plantar as plantinhas. Todas as plantinhas que a gente trouxe. E agora eu vou fazer um almocinho pra nós, bem simples hoje. Plantei meu orapronobre aqui no vaso pra ver como é que vai ficar. Pra depois. Gente, é muita planta. Até lá. Só é planta. E agora ele tá molhando. E hoje a fonte tá parada porque tá nublado, né? Ela só funciona bem no sol. Tá desse jeito. Agora eu vou fazer o almoço. Gente, voltando pra cá pro almocinho de hoje. O fogo já tava aceso porque ele tava aqui. Vou fazer um feijão. Já botei água do arroz no fogo. Vou fazer um arrozinho branco. Gente, hoje pra mexer eu vou fazer um fígado. Fígado de frango, minha gente. Aí eu vou preparar ele pra gente comer. Ele, temperar ele bem temperado. Gente, é muito bom, viu, sim? É porque aqui na minha cidade não tem essas opções de comprar só fígado, só coração. Aí lá, como eu vi, eu comprei essa bandeja. Vou fazer hoje. Fazer um feijãozinho simples com charque. Eu tô com a charque aqui. E vou colocar jirimum, couve, essas coisas. E é isso, só. A gente já comeu um café, já tomou um café da manhã reforçado, que foi... Cuscuz temperado. E as bebelotas já foram tudinho assim embora pro pasto. O Chico ficou chamando.
Ô, Cico, tava com saudade de tu, meu grandão. Tu é um boi, Cico. Tu só virou um boi, só Cico. Tu tava com saudade, Ciquinho. Eu não, que eu sou boi. Eita, fica aperreado. Bora pra lá. Seu pai já vem trazer ração pra você. Ô, Ciquinho, tu tá brabo, Ciquinho. Eita, esperando o papai. Que agonia, Chico. Eita. Fica chamando pra ganhar raçãozinha. Já já vem um capimzinho verde. Depois tem a mamadeira. Cadê o coco? E assim Chico vai virando um boi. Vem todo mundo atrás, ó. E filho de macho velho. Eita, macho velho. Tu agora vai cuidar dos filhos, né? Tem seis. E essa daqui, viu? Atrás de quê? De ração, foi? Gente, botei meu arroz no fogo. Meu filho já pegou pressão. Enquanto isso, eu fui lá embaixo dar um banho em Nina. Fui dar um banho em Nina. Nina tá aqui enroladinha, né, Nina? Segundo banho na vida de Nina. Olha isso. Tá enroladinha aqui. Gente, tomou banho. Botou colírio no zoinho. Agora só falta tomar um leitinho de cabra. Nina, vem, Nina. Nina já se enxugou. Tá toda coisadinha ainda, mas já tá enxutinha. Enxuguei ela. Eu tô toda limpinha agora, cheirosa, pessoal. Com os meus banhos. Com os meus banhos, fiquei toda limpinha. Agora vou tomar leitinho. Minha barriga tá cheia de cuscuz. Comi os dois potes de cuscuz bem cedo. Sim. Gente, o arroz já tá ficando pronto. O feijão já tá quase pronto de temperar. Aí agora eu vou preparar o meu fígado. Eu vou dar uma molhadinha nele com vinagre. Ainda tá meio congelado. Eu deixei ele no congelador. Fígado de frango. Molhar ele com vinagre antes de temperar. Pra tirar todo qualquer cheiro, né? Que tiver. Temperar ele com tudo. Fazer ele bem acebolado. Com pimentão. Botar um pouquinho de água para descongelar. Gente, eu já lavei. Agora eu vou botar um pouco de vinagre. Já vou temperar. Botei sal. Agora eu vou botar um pouquinho de cominho. Um pouquinho de colorau. Um pouquinho de pimenta do reino. E agora eu vou vir com alho. Dente de alho bem amassadinho. Agora eu vou deixar aqui tomando um gosto. Nesses temperos. Daqui a pouco eu vou fritar. A textura já tá diferente. Tá vendo? Por causa do vinagre. Pronto, eu vou deixar aqui tomando um sabor. Gente, enquanto o fígado aqui, ó, tá pra assar, eu vou botar bastante couve. Hoje é o tanto de couve que eu vou botar no feijão. Vou botar que a gente tem bastante e murcha, né? E agora eu vou botar girimão também. Todo girimão bom. E já vou botar o fígado pra ir fritando. E vou buscar o resto dos temperos do feijão. Eita, mas tá cheiroso, viu? Tem como tá cheiroso.
tá pronto, meu amor. Eu só esperar a verdura do feijão cozinhar. E pronto. Gente, meu almoço ficou prontinho. Ainda tem um cuscuzinho de manhã. Aqui que eu tô à tarde de comer com feijão, viu? Que eu gosto de cuscuz. Gente, vou só esperar a turma aqui pra gente almoçar. Gente, viemos almoçar. O Ado já botou o dele, ó. A gente tá provando a pimenta de Jadson. É tão bonito. Tem até um galho aqui, ó. Como se fosse um arranjo. Denise tá lá dentro cuidando de, de um quebra-queixa. Denise, vai cocada. Uma cocada. Dede já começou a botar o dele ali, agora a gente vai encher o bucho, viu? E a pimenta? É boa, agora que queima. É boa? Sim. E é? A minha que é barra. Que é pimenta malagueta, tá? Tem pimenta malagueta, tem todas as qualidades, né? É. Tá queimando aí, né? Tá queimando aí? A minha é brabinha, Boa, viu? Já tá provando aqui. Agora almoçar jeito. Agora o couve dele, ele não deixa pra trás não. Meu é o gerimum, que eu amo. Gerimum macio assim, é bom demais. Obrigado, Jades. Obrigado. Bem bonito, tá? Toda qualidade. Bem temperado aqui. Olha, a turma já chegou aqui pra comer também. Bora eu. E a avocada já tá pronta? Não, ele ficou, não. Ah, é? Papai. Gente, a sobremesa hoje vai ser abacaxi, viu? E eu me enfiei um suco daquele que o Manuel trouxe, o suco. O suco de laranja. Somei todinho. Bora, amiga. Oi? Tá, somei todinho, mano. Bora, gente. Deixa eu bucho. Comendo cuscuz com arroz e feijão. E fígado bem bom, assim. O homem é rocheiro. Bebe suco. Gente, terminando agora, estamos preparando o pratinho do... Do neguinho, das neguinhas. Estão esperando aqui, né, Cuquinho? Tá espelhando, né? Tá tudo feliz, espelhando. Mistura tudo. Bota pro negão. Primeira da neguinha, que a neguinha é mais avexada. Que ninguém segura a nega. Depois é do Cuquinho. Vem, nego. Nego. Ô, nego, teu é esse. Nego, vem. Teu é esse. Vem. Vem, nego. Vem. Gente, eles estão terminando. A gente já colheu os pratos, Denise está lavando. Ah, os abacaxi que não é bom. E as cascas eu deixo para a Bela. Aí eu vou dar ela daqui a pouco. Denise está aqui lavando os pratos. E eu vou lá em cima que o Ado vai colher a banana. Disse que tem que colher hoje o cacho de banana comprida. Eu vou lá mostrar para vocês, que é bem grande. Gente, aí ele já, ó. Tem que tirar a escora, não? Tem que tirar a escora não, amigo. Eita, menina. Olha. Nael botando toda a força que tem pra segurar o cacho de banana. A praia, uma cor dessa querendo ser um homem. É o seu homem, porque eu sou um homem pequenininho, pessoal. Ô, segura o vixi. Eita, monona. A monona de bobô. Consegue. Ah, devagarzinho. Agora no outro. Cuidado. Eita. Ninguém segura não, né, Ado? Que é muito pesado. Vou abrir mais. Oi? Peraí, viu? Eita, menina. Tá? Primeiro eu vou pegar o pé dele pra caramba assim. Quer ficar mais baixo, né? Pode até ficar aí. Mas também dele levar, se ele for de banda, aí a corda não segura ele não, que vai, a corda vai tingindo pra cá, dá o baixo dele de lado, ele tem que ir de frente. Ah, foi, deixa eu puxar mais. Olha aí, tá indo pro teu lado, puxa o outro lá de cima, ele tá indo pro teu lado já, ó.
Olha. Isso, vai abrir, né, Ado? Abrindo, né? Olha, tá indo, Dedeza. Vai mais, abre mais. Abre mais, Dedeza. Peraí. Meu Deus, será que vai cair de vez? Eita! Tira a mão daí, viu? Deixa eu botar a mão da tua. Não se machuca, pai. Tá indo, tá indo. Abre mais. É boneca! Porra! Tá indo. Eita, menino. Dois vamos pra colher um cacho de banana. Olha, quebrou, tá vendo? Tá indo. Agora faz medo dele cair de vez, né? É por isso que ele tem que abrir no bambu, que é pra ele subir. Ah, até chegar na altura que vocês peguem, né? Ah, entendi. Cuidado, ei, tá chegando. Gente do céu, olha isso. Foi dois homens pra segurar e um puxar, abrir as escoras. Aí, olha, minha gente. Quebrou ali, não foi, Deus? Mas ainda bem que tá numa altura boa que dá pra segurar, né? Eita, menina, olha isso. Tenho certeza que não dá pra poder não, uma pessoa não. Tu vai quebrar ela, cortar? Não é melhor tirar logo não, a do cacho de banana? Tira logo o cacho de banana, porque livra de quebrar. Oi? Mas é tu, os dois. Vocês pegam os dois e eu corto. Acho que não, viado. É muito pesado, viu? Eita, olha, menino, tá pesado, pega. Abaixa, bota no chão, no chão. Eita. Segura devagarzinho. No chão, no chão. É, menino, fica a casta. Bota a noia, rapaz, ali. Vai poder não, viu? Segura, mamãe. Não, eu acho. Não, eu juro que tá carregando. Beijo, né, pai? Quatro pessoas pra levar a caixa de banana. Cuidado. Tá aguentando muito. Ah, não é eu, não, né? Tá aguentando, não. Eu pensei que era eu. Eu achei que tá todo mundo de suor. E agora? Olha como tu é pesado. Não, eu quero levar. Segura, amor, segura. Gente, o Ado contou 216 bananas fora. A palma pequenininha. Não tinha banana no cacho só, né? Fora essa, né, Ado? Eita, mãe, que benção de Deus. Olha, já tinha três bananas. O passarinho já tinha comendo, ó. E Nina, que tomou banho hoje, tá toda fofinha. Fofinha, que tomou banho hoje. Tá, beijo. A mamãe agora vai botar as coisas para as beberotas. Sim, sim. Sim, sim. Eita, nininha. Gente, trouxe os abacaxi para a Bela e vou terminar o vídeo para vocês. Ô, bebelota. Olha os passarinhos. Bebelota, chega, minha véia. Toma. Chega, minha nega. Eita, o Adani vai tirar o leite, vici.
Chico... Eita, derrubou, vice. Eita, perrei. Depois que cai no chão, não come mais. Pronto, encerrou o assunto. Chica não gosta de abacaxi. Gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixo aqui minha gratidão a todo mundo que chegou até aqui. Muito obrigada. E assim termina o vídeo de hoje. Guardei as costas de abacaxi pra Bebelota, mas pior que ela derrubou. E depois que cai no chão, não come mais. Gente, estou aqui. Grata a cada um. Muito obrigada. Um beijo, um abraço pra todo mundo. E tchau, meu povo. Até o próximo vídeo, meu povo. Tchau.